estamos em direto do Festival da Eurovisão em Kiev e o português Salvador Sobral foi o grande vencedor da edição deste ano ao interpretar Amar Pelos Dois. A canção escrita por Luísa Sobral obteve 758 pontos de votação, combinada dos júris nacionais e do público após 48 edições de Portugal. Os irmãos Sobral sobem agora ao palco do principal. Kiev, Ucrânia.